Esse aí, hein? Vem pro pão, mortadela. Você não sabe que é tilápia, Paulo? Para com isso. Aí, ó. Os bunda mole dos ribeiros aqui pegando. Será que pegou alguma coisa boa? Desliga, cadê? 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 Desliga, cadê? Cadê? Ah, mas que vergonha! Pediu pra filmar pra pegar essa porcaria! Ah, olha pra cá! Olha pra cá! Tchau, obrigado!